Boa tarde, meus amores. Espero que todos estejam bem. Hoje eu irei fazer um bolo de cenoura com brigadeiro, tá? Vou inaugurar aqui meu liquidificador, minha batedeira nova que chegou. Olha, minha batedeira, meu liquidificador. Vou testar ele pra ver se é bom mesmo, tá? Aqui eu cortei em cubinhos 3 cenouras, tá? Olha, gente, é muito chique meu liquidificador, ó. Vem com medidor. Tá um rosa bem clarinho aqui. É um rosa bebê, tá? Olha, vem com copinho. Não tá um rosa bem clarinho? Olha, tá vendo? Vem com medidor, achei tão lindo, tão chique. Sai, mosca. Tá apanhando. Ainda tô aprendendo ainda, tá? Pronto. As mãos já tá limpa. Vou adicionar aqui. Comecei a relar, mas depois eu desisti. Quem quer rela a cenoura, quem não quer, corta em cubinho que vai dar no mesmo, tá? Tem gente que coa a cenoura e tem gente que não coa. Eu prefiro não coar, tá? Pronto. Lavar as mãos. Aqui eu vou precisar de 2 copos de 500 miligramas, tá? E vamos lá. Eu vou bater esse aqui. Se precisar de colocar mais, eu vou e adiciono mais. Vamos lá. Preste atenção, Carminha. Se achar que precisa colocar mais água, é só colocar, tá bom? São 12 velocidades de bico. Olha, 12 velocidades. Vamos ver. Mostra aqui. Pronto. Eu vou colocar só mais um pouquinho de água. Pra ficar um pouco mais líquido. Fechou ali, não. Também não tem problema não. Ai, Bela, segura. Muito líquido. Muito líquido. Ok. Pronto, agora eu vou reservar aqui. Tá? Pra não encher o vermelho. Coloca. Olha ali pra mim, por favor. Agora vamos para o bolo. Você não coa, né? Não. Quem quer coa, eu prefiro Oxi. sem coar mesmo. Vou bater aqui, gente, porque é um canto aqui que tem tomada.
Hoje não, tá, gente? Tá um pouco bagunçado, mas... Gente, tudo rosa. Olha, gente, eu amei, porque veio da cor que eu Queria. queria. Eu amo cor rosa, tá? Não tenho preferência de marca, não. A minha preferência mesmo é a cor, tá? É a cor. Deixa eu coisar aqui. Paga a luz. Vamos adicionar o açúcar, Paulinho. Como é que Paulo esqueceu? Tá Tá no aí armário, não, Paulinho. tá ali, ó. Tá no armário. Gente, voltei. Vou adicionar aqui uma xícara de açúcar. Não precisa fazer muito doce não, porque vai Chocolate fazer no o bolo. recheio de brigadeiro, né? Vou acrescentar mais um pouquinho. Acho que tá muito. Tá bom, tchau. Aqui. Tá bom. Pronto. Aqui o açúcar colocado. A manteiga com sal ou sem sal? A manteiga sem sal. Olha, gente, até a minha colher também é rosa. Porque já caiu mais a corzinha dela. Mas quando eu comprei foi assim, dessa corzinha da máquina, tá? Da batedeira. Vamos lá, uma colher. 2. Tudinho, na verdade, né? Tudinho, Tem gente que gosta de colocar óleo, eu não. Não entendi por que coloca óleo, porque o meu não precisa de óleo. Só a margarina, a manteiga e pronto. Bom, agora eu vou Cadê aquele negócio que bota aí misturar aqui. pra não vazar? E vamos lá. Deixa eu virar aqui. Olha, gente, era o meu sonho de ter uma batedeira dessa. Era o meu sonho. Vou colocar essas. Só tira do esse lado aqui. mesmo. Levanta ela. Olha que vai cair a massa. Quebra. Carlinha, preste atenção. Deixa eu bater novamente. Carlinha.
misturar mais, né, pra manteiga ficar bem homogênea aqui com açúcar. Não lhe desce, mano. Um tá mais claro, tá, do que o outro. Agora vou adicionar 3 ovos, tá? Deixa eu colocar aqui, não mostra isso aqui não, Carlinha. Presta atenção. Gente, olha, nunca que veio assim. 2 gemas, Deixa eu mostrar. nenhum ovo. Babá. Minha gente, eu nunca vi um ovo vir com 2 gemas dentro. Olha, É, parte pra ver. primeira vez. Vamos ver. Gêmeas mesmo, separou, ó. É que é 2 pintinhos. Se aqui a mãe fosse chocar, era 2 pintinhos. 2 pintinhos. Era. 3, ó. E já foi 3. É 4. No caso, 2 com o primeiro. Uma coisa daqui, esse aqui é 4. Aí no caso vai ser o quê? 4 ovos. 4. Mas esse daí também veio junto, velho. Nunca vi ovo com 2 gemas. Pronto. Primeira vez. Agora vamos lá. Não é melhor botar aquele negócio, não. Que negócio? E tem que deixar bater uns 2 minutinhos, tá? Pra ficar uma massa bem levezinha. Agora eu vou coisar aqui aos lados, tá? Pra massa bater bem batidinho, sem deixar resto por aqui, tá bom? Minha espátulazinha é pequenininha.
para mais uma batida. E a gente vai ver se vai ficar bom. Deus queira que fique bom, né? Pronto. Tudo ok. Agora eu vou... Cadê o trigo? Não. Agora eu vou pôr isso aqui. Levanta aí. Era pra eu ter colocado logo, gente, mas... Eu... Ele foi. É, tudo. Tá certo. Isso, com certeza. Vou colocar ela roda. Pronto. Agora eu vou adicionar aqui 3 xícaras, tá? Não sei quantas ml tem essa daqui, porque não tem o coisinha indicando, né, quanto é que vem, quantas ml é. Isso aqui, ó, gente, é com fermento, tá? Não pode deixar ela batendo. Ela vai batendo e coisa no trigo. É, né? Porque fica melhor assim, segurar a veicosão. Eu tô um pouquinho em pouquinho. Gente, então ainda tô aprendendo, tá? Não tenho costume de usar essa batedeira, tá? Estou aprendendo ainda. Eu vou colocar a segunda agora. Bota.
bonita. Muito bonita mesmo. Vou agora bater novamente. Botei a segunda velocidade, tá? Adicionando a polpa da cenoura aos poucos, tá? Nossa, tá um cheiro bom aqui. Vou adicionar as outras 3 xícaras com essa, tá? Meus amores, eu peço que a vocês, a todos vocês que assistiram meu vídeo, né? Deixa lá o seu like, se inscreva aí no meu canal, tá? E vamos nessa. Vou agitar aqui, misturar a massa novamente.